Puxa mais. Puxa um pouquinho mais. Puxa um pouquinho mais. Puxa um pouquinho mais para trás. Ali, ó. Mas não grita desse jeito, meu. Você tá acabando com o meu ouvido. Desculpa. Pelo amor de Deus. Isso é isso. Desculpa. Pode fazer assim, não. Pode fazer assim, não. Eita. Ô, vô. O pó é no coador. Hã? O pó é no coador. Então faz você. Por quê? Eu não faço. Você não faz? Ah, vou fazer coisa errada. Dá errado? Ah, errado. Ah. É. O pó aqui, ó, fica mais... O pó mais forte. Fica mais forte. É. Ah. Viu? Semana que vem, a gente vai instalar o aquecedor da piscina. Da água quente para você começar a fazer as hidroginásticas. Vocês estão escutando, né? Ele falou que não vem. Esse aparelho aí, pergunta se ele fica sem. A Isabela, a fisioterapeuta dele, tá fazendo os cursos. Desliga isso aí, cara. Quer que desliga? Ah, o que é isso? Oh. Aí, ó.